Muito bom dia, meu querido Brasil! Estamos ao vivo para mais de 932 países! Fala, minha querida população! Quem foi o corno hoje foi o... não foi o Mo Silva, porque ele já estava antes da notificação. Foi o Caio Alexandre de novo, puta que pariu! De novo, Caio. 4 vezes? Já não tem mais espaço pro chifre. Já virou um triceratops, já. 4 vezes. É tetra, né? Ou é penta? Eu não lembro. É penta, não é ponta, né? Ele só tem ponta. Quase por pouco não foi o Lucena, Caio. Deixa ser o Lucena uma vez. Só pra eu chamar ele de mastodonte, por favor. Muito bom dia a todos. Mo Silva tá ali, já chegou. Novo moderador. Mostrando serviço, ó, o primeiro a chegar. Que mais? Brasil Pota, bom dia, meu querido. Deu tudo certo, viu, Brasil Pota? Muito obrigado, agradeço. Cadê? Caio Alexandre, Lucena, Fábio Dávila, Roberto, Ivan. Como é que é isso, Ivan? Já chega dizendo Maresol da Alboga? Opa! Porra, falta de respeito. Biruta, Legius, Rauner. Cadê a Ligueri? Dark, bom dia, Dark, Pedrinho. Narcisa, bom dia, minha querida. Emanuel Nunes. População tá chegando. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na minha janela rapidinho. Ok. Cadê? Caio Alexandre, pô, Maresol, fiquei muito triste de perder seu aniversário por estar de camas. De camas? Mas acabei de sair do VOD com o Enantes e tudo mais. Ah, você tava assistindo. Obrigado, viu, pelos parabéns atrasados. Tamo junto, Caio. Melhoras, tá bem agora? Ou ainda tá de camas? Foi de camas e bebes, foi? Tá com o quê? Tá com a baríola? A mais perigosa? Cuidado, povo, não chegue perto do Caio, não. Se tiver com lepra, é bom que vai cair o chifre. É só assim, a lepra é a cura pro chifre, né? Porque cai. Cai sozinho. Bom dia, Dedé, de volta. Olha, faz tempo, né, que você não vem. Tá sumido. O que mais? Instance of Ghee. Tô com rinite pra variar. Eu só... Eu, não tem um dia que eu estou saudável. Não existe esse dia, não. Feliz de mim o dia que eu estiver saudável. A vida na Romênia é muito dura. Olha, o que você tá fazendo na Romênia, Dedé? A guerra tá batendo aqui do lado. Mas veja só. Tá fazendo o que aí? É na Romênia que tem o Conde Drácula? É? Você vai ser empalado? Tô seguindo os conselhos do mamãe e falei. Olha, vou... Liga aí pra polícia. Cadê? Varíola tipo 8, a mais perigosa essa daí. Essa não tem volta não. Então já me despido de você, Caio Alexandre. Muito obrigado por tudo. Instance of Ghee, bom dia. Quem mais? Ficou com rinite pelo dia de ontem. Ah, ontem foram muitas emoções, né? Meu aniversário. Muitas lágrimas, muitas mensagens bonitas. Lucena me mandou... Você não me mandou um lanche
Muito bom, viu, Lucena? Porra, Lucena, tinha bacon. Eu não sei como não atacou a minha azia. Eu não sei como. Mas eu só descobri que tinha bacon quando eu dei a primeira mordida. Aí eu já comi tudo, né? Foda-se. Era bom? Era bom. Tava bom. Lucena quis me matar. Mandou uma coisa com... Tinha salsicha, tinha bacon. Ainda mandou uma Coca-Cola. Passei 18 horas arrotando. Mandou coisa pra me matar, ó. É uma desgraça mesmo. Ia me matar no meu aniversário. Só porque eu fiz 27 anos, a idade da morte, aí ele quis me matar. A herança do corno eu deixo pro Lucena, Caio disse. E o Lucena tá pra morrer também, Caio. Então ele vai ter que passar pra outro, né? Era dogão? Era. Era muito bom. Cadê? Lucena mandou acarajé. Não, imagine se tivesse mandado um acarajé e ia explodir no caminho, essa desgraça. O gordo sabe escolher lanche bom. É, comida é com o Lucena mesmo, né? É, especialista em comida que tem. Bom dia, Vral! Obrigado pelos parabéns, meu querido. Tamo junto. Bom dia, Alex Krauser. Doutor Venoninhozinho, isso é hora de live? Lógico, é a hora de sempre. Viu? Tudo bom, seu merda? Bom dia, Jota. Lucena, gordo, imenso corno. Lucinha deveria te mandar um mungunzá. Não, se ele mandasse, eu ia colocar dentro de uma sacola. Ia mandar o entregador devolver. Ainda ia cagar dentro da sacola. Então, devolve aí. Parabéns, obrigado, Alex Krauser. Olha, o Legios agora tem emoji do chupacu. Manda aí de novo pra fazer inveja pra quem não tem. Vou até deixar grandão na tela. Manda de novo, Legios. Obrigado, Dedé. Obrigado, meu querido. Hoje estou fazendo 27 anos e um dia hoje. Vai, manda de novo o chupacu, Legios. Manda aí. Mandy, bom dia. Comeu muita coxinha? Ah, ainda não. Eu ainda vou comer as coxinhas. Estão todas reservadas, né? Vou comer até acordar arrotando. Obrigado, desgraça. Lucena, lembrando que o Dr. Venoninhozinho, como membro do elenco, agora tem que dar expediente na empresa, é... Olha os chupacuzes ali. Valeu, Legios. É mesmo, Lucena. Cadê o doutor? 27 anos? Sim, senhor. Hoje tem que mandar Pix de 27 e 1 centavo. Boa, Mo Silva. Gostei. Que mais? Vai ter mais jogo do mendigo? Pode ser. João P, bom dia. Maressol é um jovem. Por enquanto, né? Dedé, faço 32. Também, 32 não é velho, não. Cadê? Destravei o chupacu ontem pra lhe dar o Tier 3 de presente. Obrigado, Legios. Eu vou ter que diferenciar a notificação de Tier. Porque eu nem percebi quando você me deu isso aí. Obrigado. Tamo junto, Legios. Ganhou ontem, eu tenho tesão, né, seu sacana? Tá feliz? E o Maciota... O Maciota ainda tá banido, né? Eu esqueci. O Maciota ontem ganhou um presente. Coitado, deve estar tentando falar até agora. Vai, eu vou corrigir isso. Já passou, já, Maciota. Cadê a Mari? A Mari também perdeu. Sem a Tumalacas. Pronto, removi. Maciota? Você tá acordado? Duvido que ele esteja acordado. Pior que ontem ele me disse também, ontem ele tava no zap, todo triste, mandou mensagem. Falou, Maressol, fui banido na litoral. Fui banido na litoral também. Eu falei, o que você aprontou lá? Ele falou, perdi o show do Milho Grande. Puta, ontem foi só derrota. Tá acordado, ô Mari? Tá tomando banho, né? Pois fala pra ele que eu tirei o ban, viu Mari, por favor. E a Mari tá sem a Tumalacas mais pobre, né Mari? Tá gostando? Ai, meu Deus do céu, é muito fida. Obrigado, Maressol, autoajuda. É, você não é velho não, o Dedé. 32 é jovem. Foda é o Dark, que tem 30 e já tá careca. Aí é velho, né? Aí não tem condição não. Dark tá idoso. Abraço, Dark. Alex Krauser, 27 e um dia num corpinho de 27 e dois dias. Oh, eu mesmo, o próprio... Maressol tem a minha idade, vamos todos morrer. Caio, você tem 27 anos, é? Mentiroso. 27 anos só de cu dado, é isso que você tem. Quando eu destravei, foi na abertura do Tentezão. Ah, é, lembrei. Mo Silva, Maciota foi banido na litoral. Ah, tá vendo, ó, homem...
Ele é a persona não grata em todos os locais. CBB Mario Sol parece que tem 16 anos pelo pedacinho da foto que mostrou ontem. Ontem eu mostrei um pedacinho da minha cara, viu? Na live de aniversário. Gostaram? É, a Mario Sol fez até a barba. Fez a barba. Cadê? Só pra ficar com o rostinho de bebê, né? Aí eu fiz a barba pra mostrar pra vocês. Cadê? Tá acordado já ali. Não tô gostando, a Mari disse. Posso fazer nada, Mari. É a regra. Dark disse, tá bom, meu bem. É... Maciota chegou. Bom dia, exatamente. Feliz em poder voltar a expressar minhas opiniões livremente. É, mas por quanto tempo, Maciota? Até ser banido de novo, né? Aproveite enquanto pode. O que mais? Sósia do Itamar Franco. Uma boquinha de fogão, Narcisa diz. Maresol é criança confirmado. Ah, é uma criança com estômago de idoso. Foi num rodízio de churrasco? Não, fui não. Ainda não. Depois eu comemoro. Pronto, já falei com todo mundo. Caramba, já passou 11 minutos de live. Puta que pariu. Então sejam todos muito mal-vindos. Free Maciota, tá livre. Então, Brasil, como ontem foi o meu aniversário, vamos fazer aqui um pequeno trambix, grandes maracutaias, com uma profissão no qual eu me adequo, né? Uma profissão no qual eu entendo bastante. Mas eu ainda não trabalho disso, tá? Eu faço só a faculdade, né? E aí, como eu me enfio aqui nos trambix, eu já fui aqui, eu já fui em live, eu já fui cirurgião, eu já fui mendigo, né? Um excelente mendigo, diga-se de passagem. Já fui, quem mais que eu já fui aqui que eu não lembro mais? Nesse programa. Putz, esqueci tudo já. É, fui um monte de coisa, vamos lembrando. Dono de lan house, é uma merda. Babá, já fui babá até na vida real, aqui também fui babá. Hoje eu serei cadeirante também, ó, cadeirante. Hoje eu serei pedreiro. Vou ser pedreiro. Ah, puta merda, é mesmo. Eu também fui dono de restaurante, né? Obrigado, desgraça. No pesadão na cozinha, no pesadelo no cozinho. Fui fazer as comidas, não entendi porra nenhuma. Eu confesso que eu não sei nem fritar um ovo. Uma vez fui cozinhar um ovo. Tinha o pinto dentro? Não, o pinto não tava dentro, não. Epa! Eu esqueci o ovo cozinhando, passou uns 20 minutos, sei lá quantos minutos, a água secou e o ovo explodiu na cozinha. Eu não sei fazer nada. Aí eu fui jogar aquele jogo e tava completamente perdido. Eu não sabia o que fazer, ainda não sei, né? Ainda não sei, que eu joguei uma vez só. Mas nesse aqui, quando eu abri esse jogo, que eu fui vendo tudo ao redor, assim, no canteiro de obras, eu já sabia até onde ir. Tá vendo a diferença? Do mesmo jeito que, por exemplo, a Mandy, que é da área da saúde, quando ela me vê, acho que quando ela me vê jogando aqui Surgeon Simulator, ela deve passar mal. Porque eu também, óbvio que eu não sei fazer cirurgia. Mas aqui, meu querido, aqui eu tô no meu local. Não sabe, nem ovo não, nem ovo cozido. Eu esqueço. Eu esqueço o meu ovo lá. Epa! Deixa eu ajeitar o chat pra vocês lerem. Vou colocar onde aqui? Explodir um ovo é pra poucos. Bom dia, Alighieri, já falei com ele? Já? Albatroz, bom dia. O jogo da cozinha rodava 3 frames por semana, exatamente. E vamos testar esse aqui, que eu ainda não testei. Vamos ver se roda bem, tá? Bom dia, cu cagado! Como vai? Bom dia, Volcarona! Doutora Mendioca deve ficar com gatilho do mais perigoso, o Dark falou. O Albatroz também deve ficar com gatilho quando eu jogo o jogo da Lan House, né? Que o Albatroz é dono de uma rede de Lan Houses. Aí ele deve ficar muito puto quando me vê destruindo tudo. Já viu Drug Dealer Simulator? É um ramo de trabalho com pouca visibilidade. É jogo de droga, é? Não, eu não gosto dessas coisas, não. Cadê, Mário? Só é verdade que todo pedreiro usa calcinha? Eu não sei, eu nunca pedi pra um pedreiro abaixar as calças na obra, não. Mas um dia eu peço. Vamos ver como é que tá rodando. Teste de visão no canteiro de obras. E aí, vamos ver agora o retorno, teste. Vamos.
Gira, gira. 20 FPS. Matiu assinou o Maresol Premium. Bom dia, bom dia, bom dia. Hoje eu estou tão feliz. Bom dia, sim, canalha. Nossa, o que foi, Matiu? Que felicidade é essa? E me chamando de canalha ainda. Tá feliz, meu querido? Oh, aí sim. Muito obrigado pelo sub. Se cada vez que você ficar feliz, você me dá um sub, então fique mais feliz, por favor. Tá bom? Valeu, meu querido. Um abraço. Tamo junto. Ainda me chama de canalha. Vai, ó. Mais testes agora. Vamos ver se tá ruim. Vamos ver. Qualquer coisa a gente ajeita. Vamos fazer teste com vegetação, né? Que é bom pra renderizar. Vai. Verificando agora. Vamos ver. Dá pra melhorar? Tá bom assim ou dá pra melhorar? O que, que vocês acham? Tá ruim, Brasil Pota diz. É, eu também, né, não dá pra ser tão precário assim, não. Vamos corrigir. Dá pra melhorar. Ai, que susto! Tem um bonequinho ali, ó, me olhando. Vamos lá. Eita, porra, o que eu fiz aqui? Controle gráfico. Ai. Pronto. Tá meio estranho o que o cagado disse. Resolução tá certa. Ah, tá 60, né? Ué, mas 60 Hz? Qualidade tá tudo no alto, pera aí. Eita, caralho, mudei. Tem que ser 30, é, Brasil? Aqui, 30 Hz? 50? Não tem. Ah, é 60 mesmo. Janela, ok. Isso aqui, ativado? V-Sync. O que mais? Ué, não tá nem. Não quer nem descer? Poxa. Desativa, tá bom. Metade, não sei o que, desligado. Qualidade geral, médio. Pós-processamento, médio. Qualidade, tava no ultra. Hertz é a taxa de atualização do monitor. Ah, tá bom, obrigado. Aqui, qualidade, médio. Sombra, médio. Distância da erva? Ué. Porra. Pronto. Agora eu acho que tá bom, hein? Bota em 30 FPS. Não tem isso aí não, porra. Acho que agora tá bom, hein? Pronto. Opa. Vamos ver, teste agora. Bom dia, quem tá chegando. Deixa o V-Sync ligado. Se decidam, né? O Legios diz pra desativar. Agora, devo confiar no Legios ou no Caio Alexandre? Ainda tá ruim? O Marisol tá jogando o jogo da maçonha. Tô não. Respeitar. Tá uma bunda. Vamos ver. Aqui no geral tem alguma coisa? Não, tem a bobina. A bobinagem. Tá mais ou menos. É, deve ter melhorado um pouquinho. Bora agora pra ver aqui. Tipo de tela. Vai em quê? Rácio de fotogramas. Coloca o quê? Ó, tem um monte de número. Aqui, eu ativo ou não? Caio Alexandre diz pra ativar o V-Sync. Bota tudo no low. 30? Aqui é 30. Fotograma FPS? Fotograma? Que porra é isso? Põe tudo no mínimo. Tem que melhorar meu PC, já tá na hora já. Aqui eu vou perguntar de novo, ativo ou não? Rácio de fotogramas. É português de Portugal isso aqui. Não tem brasileiro, não. Não. Beleza. Muito obrigado. Caio Alexandre tava me enganando, né? Se ligar o V-Sync vai ser a pá de cal. É o jogo certo pra ter cal mesmo. É jogo de construção. E agora? Teste. Dá uma volta no canteiro. É portal? Sim. Eita, porra. Morreu. Deu uma morrida. Agora sim? Então tá bom. Aê! Vamos verificar. Agora tá lindo. Bom dia, Enantes! Ah, deu uma tropeçada, né? O pedreiro tropeçou rapidinho. Mas ótimo.
Lisinha igual minha conta bancária, a sósia disse. Vamos tirar um pouquinho essa música aqui. Colocar o som do jogo e vamos obrar. Vral disse, alguém é afim de comprar um consórcio? O Vral tá com um esquema de pirâmide novo na praça, Brasil, pra quem se interessar. Cadê a betoneira? Tá ali, ó. Tá ele no chat, o Luciano ali. Aí sim, tá top. Coloca cada tijolo? Creio que sim. Eu não cheguei a fazer a obra toda, não. Só fiz uma fundação, só. Vamos ver, então. Deixa eu corrigir aqui. Vamos lá. O que, que é pra fazer? Onde começa? Planejamento. Ah, eu tenho que... Olha, eu tenho que fazer... O projeto no AutoCAD. Aqui o meu AutoCAD na mesa. Você já brigou na rua? Eu? Não, nunca briguei não. Briguei na escola uma vez por causa de sinuca. Eu peguei o taco e bati no moleque. Foi só uma tacada só. O moleque era gordinho, aí eu pensei que ele era uma bola e dei uma tacada. Dark, não é pirâmide, é marketing multinível. Aí, viu? Vamos lá. Olha, pra fazer o projeto. E aí, como é que vocês querem? Vou construir uma palafita. Começar primeiro aqui. Eu não sei mexer. Parede resistente. Em forma de giromba, o Matthew diz. Faz uma pirâmide. AutoCAD é muito divertido. Não dá pra fazer pica, porque eu vou precisar de curva. E eu não tenho o ADLC do Oscar Niemeyer. Viu? Tem que desenterrar. Formato de rola. Eu vou fazer quadrado, então. A rola quadrada. Tá? De Minecraft. Eu não gosto de arquitetura. Eu detesto arquitetura. Por mim, eu ressuscitava o Oscar Niemeyer só pra ele morrer de novo. Entendeu? Porque eu não gosto de arquiteto. Negócio de construir cumbuca não é comigo, não. Tem que ser tudo quadrado. Ninguém mora dentro de cumbuca. Não precisa, não. Ninguém é papa pra morar na basílica. Curva dá muito trabalho. Vamos fazer, então, uma pica quadrada, vai. Como é que faz aqui? Não sei fazer. Olha! Puta merda. Isso aqui é uretra, viu? Mas pera aí. Vai ficar assim, ó. Caraca, que sacão. Como um bom engenheiro, tu odeia arquiteto. É, um professor meu fala que arquiteto é a figura do diabo na Terra. Tá vendo? Tá vendo o que eles ensinam na sala de aula? Na faculdade de construção de prédio, vocês jogam muito The Sims? O que tem a ver, porra? The Sims é arquitetura. Deixa de ser burro. A gente joga Minecraft lá. Acho que eu fiz errado essa pica, né? Tá muito... Essa aqui é o pau do Vral, que só tem uma bola, né, Vral? Tá errada essa pica, eu vou apagar. Não tô gostando. Bom, como é que faz pra apagar? Agora eu tomei no meu cu. Eita porra. Ah, tá ali. Bora, apagar. Pica de 14 metros, é a minha. Tá aí a minha. Vamos lá construir a pica. Como é que vai chamar? Como é que vai chamar a nossa pica? Pode ser a casa do caralho, né? Vamos construir a casa do caralho? Bora! Finalmente vai ter? Por falar em finalmente vai ter, o Small se encontra no chat, smallestpp_. Se encontra? Se o Small tiver por aí, e se ele confirmar, nós teremos hoje à tarde a final... Obrigado, desgraça! A final do dominó! Finalmente! Obrigado, Kevin! Bom dia, meu querido! Só falta a confirmação do Small, só. Vamos fazer a pica direito agora, a casa do caralho. Thank you.
projeto. Puta, errei ali, ó. Saco tá aleijado. Esmalte traficante. Faz a curva. Não pode, não dá pra fazer curva. Até que deve dar, mas eu não quero, não. Tô começando hoje, eu sou estagiário. Ai, caralho, a bola tá... Ixi, a bola tá com inchaço. Peguei cachumba. Daqui a pouco eu corrijo ali. Caralho, que pica grossa. Construindo a casa do caralho ao vivo. Eita, porra, a cabeça tá com... Tá com anomalia, ó. Peguei varíola na pica. Daqui a pouco eu corrijo ali. Pronto. Olha, o Vral tá atendendo ali o Albatroz com o esquema de agiotagem dele. Cuidado, viu? Pra não fazer coisas ilícitas aí no meu chat. Viu, Vral? Cadê a borracha, caralho? Bora, porra. Perdi a borracha. Tá ali. Eu tava lá no canto. Vai, corrigindo. Ô, porra. Bora, apaga aí, porra. Pronto. Pronto. Bom dia, Monks Games! Tá feita, ó. Aqui é o muro, né, do meu terreno. Ah, tem que apagar aqui. É um cabelinho do saco que escapou aqui. Apaga aí. Pronto. Agora, porque a cabeça da peca... porque a cabeça da pica tá tão achatada? Porque é um pau de cearense, meu querido. Vamos ver, então. Parede divisória. Bom dia, Furão Gamer. Aqui, ó. Ai, tá com anomalia a minha pica. Olha a parede ali. A parede tá passando. Aqui vai ter uma porta, ó. Aqui. Como é que dá zoom? Olha um zoom na pica. Aqui eu tenho que fazer a parede que vai... Oh, merda. A parede que vai sustentar a porta. Obrigado, desgraça. A parede passando é a fimose, o Legios disse. Pronto, tô construindo o nosso projeto aqui da casa do caralho. Kevin, seus ovos são tão uniformes assim, Maresso? Geralmente um é bem maior que o outro. De todo mundo, Kevin. Todo mundo tem um saco com uma bola maior que a outra. Todo mundo, não adianta. Inclusive tem gente verificando aí, será que a minha é? Pode verificar, todo mundo tem um saco maior. Entendeu? Obrigado, desgraça. O único que é... Cadê? O único que tem anomalia aí é o Vral, que ele só tem uma bola no saco. Coitado. CBB disse, eu não tenho. Mas disse que a mulher... Cadê? A mulher tem o ovário, um maior que o outro, CBB. Pode conferir também seu ovário. Dark disse, saco é igual peito de mulher. Como assim, Dark? Você mama saco? Não entendi a sua comparação, Dark. Foi muito mal feita, viu? O Dark assumiu que mama saco, o Brasil vai morrer. Vou colocar uma porta aqui. Não, é que é um maior que o outro, o Dark falou. Ah, tá bom. Tá bom, meu bem. Dark mama saco, Brasil. Ó, vou colocar uma porta aqui. Ah, não vai. Não tá aceitando a porta. Poxa. Por quê? Maciota, eu já olhei os ovários da Mari e os dela são uniformes. Que porra de assunto é esse? Quero saber se a Mandy tá gostando. Porque quando tem esses assuntos assim, ela gosta, né? Quando eu falo de saco, dessas coisas assim. Tá gostando, Mandy? Olha, tá torto mesmo, ó. Mas foda-se, eu não quero saber. A Mandy saiu, não me diga. Volta, Mandy, desculpa. Tá ali ela.
Ah, não vai aceitar a porta no saco, mas é uma porra mesmo. Puta que pariu. Como é que vai entrar no quarto do saco? É uma merda, vou ter que corrigir. Meia hora só pra fazer o projeto. Tô gostando não, vou desinstalar. Vai, deixa eu ajeitar. Tem que ter porta, porra. Como é que vai entrar? Volta a mandioca. Mandioca entrou, hein? Mandioca entrou. Quem ia gostar muito desse jogo era o humorista José, que ele é servente de pedreiro. A Mandy falou, sempre assuntos interessantes quando eu consigo assistir as lives. Mas todo dia é assim, Mandy, todo dia. O povo não tem mais quem aguente, não. Olha, será que dava pra colocar uma piscina bem na ponta da casa do caralho ali? Hoje vai ter dominó? Se o Small confirmar, tem, doutor. Mas com certeza ele vai confirmar, né? Que ele não faz nada da vida, ele não sai nem de casa. Ele é seu servente? É ele mesmo. Mas não serve pra nada, né? Todo dia tem que falar de pinto, cu, bosta e mijo, a gente falou. É, né? Fazer o quê? É o nosso lema. Vai, apaga, apaga. Amanhã, Brasil. Amanhã de tarde eu vou ver se eu faço o show do DJ Vanderlei, que eu ainda tô devendo desde o dia 12. Tá? Amanhã de tarde. Traga sua esposa, seu esposo, sua amante, o seu amante. Ah, merda. Porra, já tô passando raiva já. Amanhã de tarde, tá? E amanhã de manhã, eu vou fazer alguns desenhos, né? Que ainda estão acumulados. Não posso deixar expirar os desenhos que vocês pediram. E eu vou dar uma olhada também, porque teve essa semana o troféu imprensa, né, do SBT. E pra quem tá sempre aqui, pra quem sempre assiste as lives, já viu que eu votei no troféu imprensa numa live, lembra? Foi na live, acho que da Casa do Caralho, apresentando os participantes da casa. Eu votei no troféu imprensa. Eu quero ver se o pessoal que eu votei ganhou. Quero verificar. Então amanhã eu vou dar uma olhada. Eu só não vou assistir em live, né? Porque o Silvio Santos come o meu rabo se ele vê que eu tô passando coisa do SBT aqui. Aí eu tomo um flag miserável. Mas vou olhar quem ganhou e vou conferir. Vamos ver se a gente acertou o bingo. A Narcisa disse que eu votei tudo no Celso. Tô arrependido de ter votado nesse terrorista. Hernandes, o perrengue concorreu! Ah, eu vi. Mas quem ganhou? Ah, não quero saber agora, não. Não quero, sem spoiler. Amanhã eu vejo. Quero passar raiva. Mandy disse, Celso é inocente. Não comece não, por favor, viu, dona Mandioca. Celso é perigoso, isso! Brasil Pota, troféu imprensa, foi só decepção? Ah, então já sei que eu vou passar raiva. Mas se teve o Silvio Santos, é o que vale. Eu não quero saber quem ganha, quem perde. Eu quero ver o Silvio Santos. Eu amo este velho. Talvez eu vá... Não sei, né? Eu não vou dizer assim. Mas eu vou pra São Paulo. E quando eu estiver em São Paulo, eu vou tentar ir lá no SBT. Quero assistir os programas. Quero copiar de perto os programas. Eu quero assistir alguma coisa lá no auditório. Não pode entrar no Silvio Santos, né? Porque só entra mulher. Mas eu vou vestido de... Eu boto uma sainha, né? Eu vou vestido de trave. Eu vou lá vestido de trave. E eu quero ir no SBT. O Enantes disse, vem, eu vou na Band, Enantes. Posso assistir o perrengue? Mas acho que a Band... Ah, a Band fica no Morumbi. Eu vou lá pro Morumbi, Enantes. Pode ficar aqui em casa. Ô, rapaz, acho que eu vou. Eu vou lá na Band. Vou lá no Faustão. Vou assistir o Faustão. Tem gravação? Todo dia, né?
Puta merda, eu vou ver a Maica Jeca do Faustão. Bom dia, Sampeira! Pronto, já tá feito o nosso projeto. Olha aqui. A minha pica é assim, pra quem não sabe. Tá feita a nossa pica. Faltou uma porta ali, né? Vou colocar a porta de entrada. Aqui, ó. Ah, bem na uretra. Vai entrar. Olha que foda. Entrou bem no buraquinho. Aí tem essa aqui. Enantes, duas vezes por semana tem gravação do Faustão. É, legal. Eu vou ver se eu vou lá no Faustão. Eu quero muito ir no SBT. Quem sabe também dá pra passar lá na Rede TV, que fica em Osasco. Aí eu vou assistir o João Kleber. Eu vou em todas as emissoras. Só não vou na Globoceta, que eu não perdi nada lá, mas do resto eu vou. Pronto, vamos ver se tem erro. Ah, vamos colocar janela, né? Senão não tem ventilação na caceta. Aqui uma janelinha, ó. Ai, porra. Coloca aí, merda. Ó. Pronto, tá ótimo. Vai no Silvio Santos jogar o jogo das três dicas. O bal na sua ponta. Ah, eu queria ir no Silvio Santos, mas não pode entrar homem. Acho que eu vou virar viado só pra entrar lá. Vamos colocar a janela. Verificar, vamos ver se o projeto está ok. Vamos lá, de acordo com a ABNT. Carregando. Todas as passagens devem ter pelo menos 1 metro de largura. Cara, e que porra que tá escrito ali embaixo, hein? Halle Haberdhengen Mussein Middenshen 1. Eu só entendi o 1 ali. Como que vence esse jogo? É se o prédio não cair, Narcisa. Aí a gente sai vitorioso. Aí é que nem na vida. Tá, olha, o projeto. O engenheiro-chefe não aceitou aqui. Eita, cara, errei. Não aceitou um saco perto do outro. Um saco não, uma bola, né? Não foi aceito, infelizmente. Vou ter que corrigir aqui esse saco. Tem que ter 1 metro entre uma bola e outra. Agora fodeu aqui. Mas isso aqui é só o projeto, tá? O jogo ainda não começou, não. Calme. Acho que eu vou juntar um saco, eu vou juntar aqui, ó. Saco único. Já que o projetista não aceitou. Pronto. Deixar o saco assim, igual o do Vral, né? Que ele só tem uma bola. Boa tarde, Vral. Pronto, aqui é a costura, né? Do saco. A emenda. Ó. Ah, aqui tinha que ser uma divisória. Puta que pariu. Que trabalho miserável. Estamos estreando aqui um emprego novo. Virei empreiteiro. Marisol, o que você acha dos designs de interiores? Eu acho que são tudo um bando de... Epa! Só tem... Epa! Lá na sala de aula. É igual enfermagem. Só tem mulher e... Epa! Né? Nesses cursos. Tem mulher e... Isso é uma bichona! Ai... Cada coisa nessa emissora. Coloca aí. Pronto, emendei o saco. Agora tá bonito o meu pau. Olha que pauzão que a Marisol tem. Verificar o projeto. Todos os requisitos foram cumpridos. Marisol! E tá bem cumprido esse requisito meu aí. Ok, agora vamos construir, né? Confirmar. Sim. Agora, olha, já fizeram o gabarito da minha pica. Meu Deus, o saco tá menor do que eu pensava. Isso aqui é um quarto de 1x1. Não cabe nem a minha cama no meu saco. Que porra de arquitetura feia é essa?
Olha, a minha pica é um corredor. Eu pensei que ia ser enorme a minha casa. Não coube no terreno a minha imensa pica. Puta que pariu. Mas não tem problema não. Vamos fazer assim mesmo. É bom que não dá trabalho. Vamos lá. Tem que cavar aqui. Vamos ver. Como é que faz? Eu não sei mexer. Eita porra. Comprar materiais. Agora não. Não cabe nenhum cavalo nessa casa. O cavalo Aguinaldo não vai caber na casa. Imagine o Quasimijo aqui. Não vai caber. E agora? Escavar. Oh! Oh! Eu vou escavar com a furadeira. Pera. Pá! Aqui é a pá. Aqui, ó. Isso aqui eu já fiz um teste no demo do jogo. Então eu já aprendi a cavar. Olha. Minecraft da vida real, viu? Aqui é o Minecraft mais bonito. Vamos cavar ao redor da minha pica. Mas é só o pau pequeno. Que é isso, Caio? Achei que você ia atirar na casa. Olha aqui o pedreiro simulator. Daqui a pouco tá jogando LOL. O que tem a ver, Albatroz? Uma coisa com a outra. Eu não tô dando o meu rabo aqui. Isso aqui é jogo de homem, porra. Jogo de pedreiro aqui, ó. Porra de LOL, cheio de luzinha. Nem existe. Aqui é a realidade isso aqui. Você já viu algum mago do LOL? Nunca vi. Já tá no Minecraft? Tem nada de Minecraft. Tá vendo alguma coisa quadrada aqui? Tem nada quadrado. Eu não tô cavando, eu não tô coisando pedra. Não tem nenhuma mina. Aqui é obra. Trabalho braçal. Não tô vendo nenhum creeper. Obrigado, desgraça. Cadê Legios? Pro jogo ser de pedreiro tem que soltar cantada de pedreito. Não, só quando a minha esposa chegar. Aí eu mando as cantadas. Vai. Pronto, estou cavando. Enquanto isso, a gente vai conversando, tá? Durante o expediente. É igual na obra real. O pedreiro mais conversa do que trabalha. Fica no zap, fica fazendo hora. Então eu vou fazer também. Quero saber cadê a erva desse pedreiro, Yurister. Não, o pedreiro não usa essas coisas não. É só pedra. É só fuma pedra. Fuma brita. Pronto, cavei tudo. Agora eu tenho que montar as formas para concretagem do baldrame. Veja só que bonito. Tá tosando o saco, Pipinela. Vamos então comprar, né? Comprar um madeirite. Vamos ver quanto que eu compro aqui. Alicerce. Vai, porra. Por que que eu não consigo? Obrigado, desgraça. Será que eu tô sem dinheiro? Kevin, pro jogo ser de pedreiro, tem que limpar o rabo com jornal molhado ou a cueca que é sacrificada pra limpar o rabo. Kevin, isso foi muito específico. Você já passou por isso? Eu acho que sim, viu? Você descreveu muitos detalhes. Você limpou o rabo com jornal molhado, Kevin? Obrigado, desgraça. As letrinhas ficou tudo no cu dele. Já fiz muito. Olha, o Kevin limpou. Eu espero que você tenha limpado com a Folha de São Paulo, porque esse jornal... Nem pra limpar o rabo serve, Folha de São Paulo. A folha é muito grossa. CBB, uma vez cheguei mais cedo no meu apartamento. E estavam os dois pedreiros assistindo TV sem camisa e fumando. É, tava fazendo a hora. Você pagou a diária adiantada, não foi, CBB? Vai, eu tenho que comprar um negócio aqui. E eu acho que eu tô sem dinheiro. Tomei no meu cu, viu? Ó, porra. Aê! Vou comprar... Não, 100 é muito. Vou comprar aqui algumas unidades de madeirite. Cadê? Pronto.
Limpar com jornal molhado muito fida. Ai, ai. Só o Kevin mesmo, né? Aí, pronto, ó. Ó. Aqui, meu querido, é curso de tempos e métodos para engenharia civil. Aprendam como construir uma residência. Tem que... Isso aqui é a forma. Ih, acabou. Tem que comprar mais. Vamos comprar mais. Pronto. Espero que traga resultado, né? Depois eu vou alugar essa casa. Aqui eu tô aprendendo mais do que na faculdade, sabia? Olha, 5 anos jogado no lixo, era só ter baixado esse jogo. Vral disse, veterinária ligou. Por que? Você tá doente, Vral? Ai. Agora tem que carregar saco de cimento. Agora não. Depois a gente vai concretar. Primeiro eu tô posicionando as formas. A bola tá triste. Ô, meu querido. A bola tá triste? Mas por que o carioca aprontou lá com ele, foi? Coitado do bola. Meu ratão tá com coração. Ah, o seu cachorro tá doente, né? Melhoras pro cachorro do Vral. Vai dar tudo certo, meu querido. Tem quantos anos, Vral, seu cachorro? Porra, meu cachorro tinha 18 anos. Ele morreu em 2020. O cachorro viu o Penta. Diga aí, que cachorro velho da porra. Tá indo pra 10. Aí sim, meu querido. Melhoras pra ele, viu? Bom dia, Cude! Estamos aqui no serviço de pedreiro, Cude. Tô construindo aqui. Puta, o que eu fiz? Caralho, $700? Pra comprar essas madeiras, vai encher de cupim. Você não tem nenhum ajudante? Não, isso aqui... Que é o seguinte, isso aqui... Eu acho que tem online, eu não cheguei a ver. Porque a minha versão... né? A minha versão... Caiu do caminhão... Aí... Jeff Bezos não gosta quando fala assim, mas a minha versão, ela... Sabe os navegadores que saqueiam, sabe? Aquele do Caribe? Isso, é a minha. Da Steam Verde, lançou ontem. Aí já caiu do caminhão, peguei e guardei. Tá aqui, entendeu? Não tem online, infelizmente. Mas um dia eu vou comprar. Vou pegar o originalzinho aí. Se tiver online, quem tiver o jogo vem me ajudar na obra, tá? Por enquanto, esse é o programa piloto aqui. Só pra testar. Porque eu faço assim. Primeiro eu ligo pro Johnny Depp, que é o pirata do Caribe. Aí falo, ô, meu querido, tem o que eu tô querendo? Aí ele fala, tem. Aí eu pego pra testar, entendeu? Se eu gostar, eu compro. Mas por enquanto essa aqui é a versão... Versão exclusiva, né? Essa aqui. Vai. 35 conto essa porra. Você acha que eu vou dar 35 conto nisso aqui? Eu não tô dando meu rabo, não. Pior que esse jogo lançou essa semana na Steam. Então a TV Maresol tá trazendo aqui jogos. Jogos do momento. Vai, porra. Um ano pra colocar a forma. É uma porra. O que significa esse 25? Aonde que tem 25? 25 aonde? Tô vendo não. Não encontrei, meu querido. Passar bem. Na madeira. Ah, 25 centímetros.
É o tamanho ideal de acordo com a norma NR. Não sei qual, tá? Verifica lá. Acho que é 19. Ah, merda. Ainda falta... Olha, ainda tem tudo isso aqui. Só gastando dinheiro com madeira. E leva madeira. Muito bonito, né? Ver a TV Maresol, assim, jogando direitinho, bonitinho, entendendo. Que isso nunca acontece. Aê, completei. Ah, falta um pedaço aqui. Pronto. Agora sim, olha, a minha pica, essa aqui é a casa do caralho que eu tô construindo. Tá aqui. O Alighieri tá pedindo e leve madeira. E leve madeira. Pronto. Isso que você tá fazendo seria a fundação? Sim, senhor, meu querido Cude. Já escavei, coloquei a forma pra fazer o baldrame, que é a fundação rasa da casa do caralho. Tá bom? Agora eu vou colocar a ferragem. Vamos lá. Vou comprar aqui algumas unidades. Tá aqui o ferro. E leve ferro. Pronto. Se passar, depois eu volto. Tá vendo quem falou que isso aqui é Minecraft? Minecraft é um... É pra iludir criança. Que a criança pensa, ai, como é fácil construir. É só colocar um quadradinho em cima do outro e tá pronto. Não, seu merda. Acorde pra realidade, sua criança merda. Você tem que colocar a ferragem, sua desgraça. Não existe creeper não, criançada. Falar em criança, cadê a criançada que veio quando eu fiz live de Gartic? Ficaram me enchendo o saco. Ih, eu quero jogar, tio, eu quero jogar. Cadê a criançada que veio do Gartic? Foi tudo embora, né? Graças a Deus. A live era Maresol Kids e eu falei, eu não quero criança nenhuma. Eu dei uma esculhambada. Não quero criança nenhuma aqui não. Maresol Kids o nome. Aí saiu tudo chorando. Mas pode entrar criança... Não, eu coloquei coisa, eu coloquei requisito. Coloquei maiores de 18, né? Tá o canal restrito aí. Mas tá aí o Cude. Cude Geladeira que tem 10 anos. E tá aqui assistindo. Mas o Cude é uma criança legal. Seja muito mal-vindo, Cude. É a única criança que eu aceito aqui. O resto, não quero nenhum. Me importunando. No final da live ele foi cuidar fui cuidar do meu primo quando terminou a live, tá vendo? Tanto que eu disse, não quero criança não, aí virei babá, é uma porra. Deixa eu ler o que aqui, os comentários antigos. Estão tudo tomando leite com pera. Já viu como vão ser os arquitetos no futuro, Enantes diz. Pelo menos não estão construindo coisa redonda, né? Já tá ótimo. É, o foda é fazer treliça, nem me fale, reprovei 3 vezes em estrutura em estrutura metálica. Maciota, isso serve mesmo para aprender a como fazer uma construção, Maresol? Pra ti que faz engenharia? É, tá muito fiel à realidade, Maciota. Tô gostando. Eles mentem desde cedo, infelizmente. Quer mais, tio Maresol? Tá muito longe esses estribos. É pra economizar. Eu aprendi com o Sérgio Naia. Tá, cadê? Estão tudo? Já li. 1 metro de ferro é 200, Pipinela. Cadê? Sósia do Itamar. É na hora de comprar ferro que o dono da casa começa a pensar se foi uma boa ideia mandar construir. Sim. Por isso que coloca um espaçamento maior. Né? Já que... A fundação é onde mais dá pra roubar, né? Porque tá enterrado. Ninguém vai cavar. Brincadeira, Brasil. Cadê? Que eu tenho que comprar mais? Oi, meu amor. Chegou. Vou preparar as cantadas de pedreiro pra você. Pera aí.
O desespero pra formar faz a pessoa estudar até em live. É, e eu falei, eu não vou estudar no feriado, não. Faz parte aqui da vida. Aí. Aí, meu amor, estou construindo nossa casa. Você vai adorar o formato da casa que eu fiz. Viu? Fiz aqui a arquitetura moderna. Você quer ver, Sassá, o projeto da nossa casa? A gente vai morar nela. Tô com medo. Medo de quê? Tá com medo da nossa moradia? Mostra. Pera, deixa eu terminar. Tô colocando a fundação aqui. Tô jogando no controle, por isso que não fica tão preciso assim. Bom dia, Arkadef! Puta, já acabou. Aqui tem que ser o orçamento fiel, né? Pra não gastar muito dinheiro. Vou mostrar, Sassá, o formato da nossa casinha. Pronto. Ah, falta aqui. Falta onde? Aqui. Podia deixar sem. Mas o jogo não permite roubo, né? Esse aqui não é o Construction Simulator brasileiro, não. Que não permite roubo, não permite desvio. Infelizmente. Pronto. Já coloquei a ferragem. Agora, Sassá. Olha. A nossa casa é uma réplica exata em tamanho real da minha pica! É a casa do caralho que eu tô construindo, Sassá. A gente vai morar. Olha ali, dá pra ver no terreno? A minha picona. Aí é assim, ó, de acordo com o projeto, né? A gente entra por aqui, ó. Eu tô fazendo primeiro, né, a fundação. Mas, na realidade, aqui a porta vai ficar bem na uretra. Aí a gente vai entrar, ó, vai ser a visão, né? A visão do espermatozoide. Só que a gente vai entrar. O espermatozoide sai. A gente entra aqui, aí tem a passagem pela uretra, que vai ser o corredor principal. Aí aqui eu viro à esquerda, que é... Como é que chama isso aqui? É o... Puta que pariu. Aquele negócio que fica ali, que liga ao rim. Como é que chama? O Vral não sabe, porque ele só tem um. Cadê? Mandy, me ajuda! Aquela mangueira, Mandy, que tem assim, que liga até o rim. Caralho, vocês são tudo burro, ó, ninguém sabe. Escroto. Não, porra, escroto é do saco. Eu tô falando aquela... O canudo. Canal deferente. Não, esse é o Bruno deferente, não é esse, não. É a conexão. Conexão tigre, o cano. Uretra é o principal, Kevin, é o outro. Mandy! Doutora Mandy. Doutor Venoninhozinho. Ureter. É esse, eu acho. Ureter. Arkadef acho que acertou, é ureter. Ou é ureter, eu sei lá. Vou ligar pro Morius. Será que o Morius tá... Acho que o Morius tá fazendo prova, né? Imagina eu ligar pro Morius na hora da prova dele e perguntar: Morius, como é o nome da mangueira que fica dentro do saco? Depois eu pergunto pra ele. Aí vai ser aqui, viu, Sassá? Aí a gente sai, ó. Aí vem para o saco, aqui é o saco de número 2, aqui é o saco 1. A casa vai ter as paredes rosa? Opa! Vai ter rosa, vai ser rosa as paredes. Pronto, agora eu já coloquei a ferragem. E vamos concretar. Esse cano que o Mari quer saber o nome é o responsável por passar oxigênio e sangue para o testículo. Quando torce esse cano, aí F-bola. O Vral falou. Por experiência própria, o Vral amputou o saco, ele entende tudo, né? De sacola, ele entende tudo. O Arkadef tá perguntando que cano.
Vamos então ligar o Lucena. Olha o Lucena aqui, ele veio. Arthur Lucena. Do tamanho do Brasil. Para preparar o concreto. Opa, deu uma morridinha leve. Para preparar, nós vamos precisar primeiramente da nossa mão, né? Primeiramente a minha mão. Segundamente, a gente precisa de uma pá. Tem que preparar a betoneira, que essa é automática, essa é chique, ó. Essa é betoneira europeia. As daqui não tem nem botão, quanto mais tela. É, argamassa não, eu quero preparar... Aqui tá escrito betão. Deve ser concreto, né, em português e Portugal. Eu tô tentando ligar com a pá. Aqui é bruto. Ai, porra, pega aí. Vai, porra, cadê a mão? Pronto, liguei. Aperta o botão. Ligou, Lucena! Arthur Lucena! Do tamanho do Brasil. Oferecimento, oferecimentos! Obrigado, Arcadef. Ligamos a betoneira. Pega a pá. Cadê os materiais? Tá aqui, ó. Areia! Pega a areia. Coloca aqui dentro. Oh, rapaz, olha que bonito. Oh. Areia de praia, né? De acordo com os ensinamentos de Sérgio Naia. Praia. Ai, já tá cheio, já coloquei muito. Devolve. Pronto, devolvi. Agora a gente pega brita diretamente da Cracolândia, uma pedrinha. Né? Aqui em Portugal chama cascalho, ó. Não é cascalho, é brita. Pega a brita. Coloca dentro. Aqui é pra fazer, é tipo, é como se fosse fazer bolo, né, ó. A batedeira. Sósia disse, no escombro do Palace 2 tinha até concha do mar. É a arquitetura moderna, meu querido. Pra pessoa se sentir na praia, né. Coloca a brita. Galera nova, não manja essa referência, o próprio Zé falou. É bom que não manje mesmo, não. Agora, ó, falta o cimento, oferer cimento. Que dê os cimentos? Será que eu tenho que comprar, é? Ah, tá aqui, só tem dois sacos, meu Deus. Tá ótimo, é bom pra não desperdiçar. Abre aqui, ó. Coloca um pouquinho. Pronto. Agora, água. Eu podia ir lá no rio buscar água. Mas vai ficar igual o Legios, o coisa, quem foi que falou? Alguém que falou ali da concha, né? Eu podia ir buscar lá no rio. Mas não, o jogo permite que eu já tenha a água guardada aqui no meu inventário. Aí é bom. Cadê, ó? Tem o baldo. Tá aqui o baldo, ele já vem cheio. Porque a água é de graça, né? É só pegar da torneira, tá aqui. Pronto. Joga a água. E tá feita a nossa mistura. Olha lá, misturando, mexendo. No liquidificador da obra. Concluído, concluído. Vamos então pegar carrinho de mão. Posiciona. E agora vamos despejar a massa. Olha aí, ó. É muito fida. Sabia que dá pra usar sabão em pó pra dar liga? O Kevin tá dizendo. É, dá pra colocar tudo, né? Porque depois que tá pronto não dá pra ver nada que mistura. Olha aí, muito fida, Brasil. Pega o carrinho, pega, porra, o carrinho. Vamos lá, agora a gente despeja o concreto. Parece papel higiênico molhado esse concreto. Ivan disse, dá pra colocar gala.
Aí fica a argamassa colante, né? Agora vamos despejar aqui, ó. Despejou? Olha a concretagem, ficou com um buraco. Puta que pariu. O Dois Sangue falou argalamassa. Primeira interação dele com o chat foi maravilhosa. Muito obrigado, meu querido. Seja muito mal-vindo. Como é que eu vou despejar aqui? Ah, é um pedaço de cada vez, olha. Muito fida, Brasil. Puta, que jogo foda. Vocês estão gostando? Ó. E ainda tem gente que compara com Minecraft. Quem foi o corno? Minecraft é a minha caceta. Jogo profissionalizante aqui pra todo mundo aprender como que faz uma obra. Ó, olha que foda. Aqui a TV Maresol é em todas as áreas. Eu já fui cirurgião, já fui empresário. Só falta ser advogado, né? Mas aí não, eu prefiro ser mendigo. Prefiro jogar o jogo do mendigo. Tá acabando a argamassa. Ô, oh, o concreto, tá acabando. Cavala Manca chegou e disse, Senai Simulator? Exatamente. Tô ensinando o Brasil aqui a construir suas próprias casas. Acabou, acabou o concreto. Fudeu, vou ter que fazer mais. Puta que pariu. Ah, ainda tem mais ali, ó. Ah, aqui não desperdiça nada. Obrigado, Sassá. Não tinha visto, não. Sassá é a minha engenheira aí, ó. Pronto. Ah, tem uma coisa. Tem que desligar a betoneira quando você não estiver usando, porque gasta dinheiro. Pronto. Gasta energia. Maresso, sabe o que o tijolinho falou pra mãe? Vou na casa do tio Jolo. Minha resposta pra você, Cude, muito obrigado pela sua anedota. Ai. Desliga o Lucena. Ah, se despejar errado, o concreto desperdiça. Se tem uma coisa que eu não gosto, é desperdício. Tem que ser tudo bem contado. Bom dia, Ângelo Carvel. Cadê o meu querido Dark? Se encontra? Vai fazer live hoje, Dark? De que horas? Cadê o Marcelo? Marcelo ficou até o final ontem, Mo Silva? Ele cumpriu o que prometeu? Deve estar dormindo uma hora dessa, né? É a live de Builder Simulator com maior audiência da Twitch! É a maior que tem e esse jogo foi lançado essa semana na Steam. Então a TV Maresol trazendo aqui os jogos do momento. Tem ninguém fazendo, só eu. E eu tô jogando muito fida aqui, de forma fida. Dark disse, cadê o que o Dark falou? Credo, mano, eu ia te mandar mensagem agora, previ. É, me chama de engenheira e me deixa construir uma vida junto com você e transformar seus sonhos em realidade. Nossa, Sassá. Como é que eu não vou nem conseguir trabalhar mais agora. Me emocionei. Te amo, meu amor. Olha aqui a nossa casinha, a nossa casa de pica. A gente vai morar dentro da minha pica, viu? Jogo novo e tá rodando lisinha? É possível sim, Arkadef. Aqui o jogo já começou rodando lisinho desde o começo, sem erro. Inclusive, tem outro jogo bom de construção e demolição. Chama Teardown. Nunca vi falar.
Consegue ficar até 11h40? Lógico, meu querido. Fico, sim, senhor. Fique à vontade. Aqui eu não vou colocar material um de cada vez de novo, não. Né? Porque aqui também não é a vida real precisa do jeito que ela é. Eu posso ligar a betoneira no automático e magicamente o material aparece prontinho. Oh, se fosse assim a vida. Do nada a argamassa tá pronta. Eu não precisava estudar materiais de construção 1 e 2 com a professora gorda que tem lá na faculdade, que eu odeio aquela gordona. Não precisava estudar aquela merda chata se existisse esse automático, né? Queria muito que existisse. A professora gorda, ela me deu aula no EAD, né? Na pandemia. Quem assistia as lives lembra que eu falava: ah, hoje não vai ter live por causa da gorda, aquela merda. Porque tinha aula dela. Aí, ela era muito gorda. Tanto que a aula era dividida em duas. A turma era dividida em duas. Porque quando ela entrava no Meet, não cabia o resto. A internet ficava ruim. Ela não abria a câmera dela. Porque precisava ligar o Google Earth pra poder pegar a imagem dela e não dava certo. Ela é muito gorda. Ela, acho que dá uns 3 Lucena, e eu não tô brincando. Ela é daquela nível quilos mortais, eu não sei como é que essa mulher anda. Aí eu fui pra faculdade anteontem, e ela tava lá. Eu ainda não tinha visto ela fora da internet. E eu vi ela pessoalmente. Ah, eu tinha visto antes da pandemia, mas hoje em dia ela tá muito maior. Ela conseguiu engordar em 2 anos de pandemia, o que ela já era muito gorda. E ela tá andando com dificuldade. Eu dou risada porque, assim, era engraçado, porque antes da pandemia, ela era uma gorda, beleza. Nossa, que gordona, gigantesca, mas ela conseguia andar normal. Aí teve a pandemia e agora voltou e ela tá mancando. E o engraçado é que é assim. tem coisa engraçada. Que ela é professora de material de construção. E é inevitável, né, a gente no laboratório ficar olhando pra ela e pra betoneira. Pra ela e pra betoneira. E pensar: caramba, a mulher é maior do que uma betoneira. Ela parece aquele caminhão pipa da Polimix, sabe? Aquele que faz concreto. E ela é gigantesca. Eu ia falar uma coisa e eu já ofendi tanto a gorda que eu esqueci onde que eu queria chegar. Perdi o rumo, perdi o fio da meada. Não sabe, não sei mais. Era o quê? Foda-se, é a gorda, vamos rir dela. Ela é gorda. Ai, ai, ai. Esqueci tudo. E faz meia hora que eu tô tentando pegar esse carrinho de mão. Por que eu não tô conseguindo? Poxa, tá faltando o quê? Ah, parece que ele tá dançando creu, ó. Creu, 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 creu. Por quê? Ah, pera. Vai. Aí. Aê! Tá muito pesado? Deve tá. Tá cheio de papel higiênico molhado. Quantos? Deixa eu ver. 89 pontos de audiência. Pera, enquanto o jogo tá aberto, o soundpad não obedece. Vamos lá, vamos lá. Terminar logo essa concretagem. Um abraço pra professora gorda. Gigantesca. Olha só o nível de concentração. Tem mendigo hoje? Hoje não, Narcisa. Faço semana que vem um mendiguinho, tá bom? Aí eu faço só ele. Porque a gente tava avançando lá, né? Eu tava pegando os pombos. Hoje eu só quero fazer um trabalho digno aqui, né? Que eu, os outros que eu jogo, eu não consigo concluir nenhum. Eu sou demitido em todos. Mas nesse aqui eu tô indo bem pela primeira vez, então eu quero...
quero ficar satisfeito nesse, tá bom? Tem tesão hoje confirmado? Já foi ontem, Arcadef, tem tesão. Hoje vai ter a final do dominó. Se o Small aparecer, né? Tem que ver aí. Acabou o concreto de novo. Ô, rapaz, faltou só uma quina aqui, ó. Mas que desgraça. Eu concretei tudo e faltou uma quina. Dá pra fazer... Dá pra fazer aqui a continha certinha, sem desperdiçar. E o show? Amanhã de tarde, Cude. O show que eu tô devendo, tá? Do Dia dos Namorados. A Volcarona, Marécio, e as cartinhas do Dia dos Namorados? Também, vou ler amanhã no show que vocês mandaram no Correio Elegante, tá? Não tá nada perdido. Ah, tem mais aqui! Nem precisa fazer. O que mais? Queremos dominó, hoje de tarde. E o Vaches? Dia 22 de julho, quando completa 5 anos de Vaches. Vai ter episódio. Tá vendo? Pela primeira vez eu não falei amanhã. Aí, pronto. Fiz a continha certinha, ó. Agora tá difícil pra pegar o carrinho. Não sei porquê. Ai, porra. Ah! Desliga. É mesmo, esqueci de desligar. Obrigado por lembrar. Segura o carrinho, porra! É mais pra trás? É mesmo. Ah, obrigado, sósia. Vai ser o que hoje, Dark? Você vai querer a minha presença lá? Se quiser, eu fico. Se não quiser, meu pau no seu pinico. Opa, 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 vai, vai, aê, oh, que susto, completei, sobrou 69%, ih, sobrou 69%, caralho, joguei fora um pouquinho, não, deixa aqui, deixa aqui. Agora é pra fazer o quê? É pra, ah, é pra espalhar, pra escavar, agora eu tenho que cavar isso aqui, vou cavar a minha pica, tá brilhando. Votação pro chat decidir o que, que eu vou jogar. Vamos ficar conversando merda. Então eu vou. Conversar com mega, conversar merda é comigo mesmo. Não tem aula hoje? Hoje não. Tem aula não, Narciso. Se tivesse eu não ia mesmo. Cadê? Pegar a pá. Ah, agora tem que escavar o terreno. Já fiz a fundação. Agora eu tenho que fazer aqui. Feriadão, né? Exatamente, Cude. Olha só, agora escavando o terreno. Ao vivo. Dá trabalho, né? Construir. Puta que pariu. Depois que eu aprendi como que constrói, eu comecei a dar mais valor à minha casa. Todo dia de manhã, quando eu acordo, eu abraço a minha parede. Eu falo, ô, minha parede, tudo bom? Que dá muito trabalho, puta que pariu. Agora virou Minecraft. Oi, Caio. Se fosse rápido assim, hein? Na vida. Sua, o quê? Foi o Lila que construiu? Não, não foi o Lila, não. O Lila não consegue nem segurar a pá. Porque apoia o cabo da pá no dedinho. Como é que o Lila vai cavar sem dedinho? O Lila foi construir uma casa. Mas disse que ele não terminou porque faltou um dedinho só pra terminar. Cude, imagina os vizinhos vendo a Maresol abraçando o prédio.
É normal que eu sou o doidinho do 202, então tudo que eu faço o povo já tá acostumado. Quanta grana tu tá ganhando pra construir isso aí sozinho? No final o orçamento vem. Aqui é o contrato é na boca. O que mais? Países desenvolvidos já abandonaram a alvenaria faz tempo. Brasil que ainda tá no tempo da colônia. É, a alvenaria tem coisas boas, né? Uma delas é que é barato. O tijolinho é barato. E ele é firme. Pode ter um furacão que fica firme. Agora aqueles drywall lá dos Estados Unidos, parece papelão, né? Passa o furacão Katrina lá, não sobra nada. Mas monta no estante, aí que é bom. Aí vem aqueles dois... Epa! Do Mãos à Obra. É Mãos à Obra que chama aquele do Home Health? Irmãos à Obra, né? São dois... Epa! São dois... Isso é uma bichona! Eles vêm com um martelo e derrubam aquele drywall inteiro. Facinho acabar com aquilo. Mo Silva não, cadê? Esse programa é top, Sassadice. É, dá um soco e quebra. Mas pra construir é num instante aquilo ali. É bom por isso. O Biruta disse... Eu vou permitir, Biruta, sua mensagem, porque eu gosto muito de você. E você falou a verdade mesmo. Irmãos Boiolas. Epa! Novo programa da TV Maresol. As moradias feitas de fezes de elefante na África são super resistentes, CBB falou. Isso mesmo, inclusive no Nordeste se constrói assim. Basta você procurar lá no clipe do Vale Nada, Vale Tudo, do Edinaldo Pereira, que ele constrói a casa dele com merda de cavalo, vocês já viram? E não caiu nunca aquela casa. No interior da Paraíba, é muito comum se construir casa com cocô de elefante, lá na Paraíba, que tem muito elefante, né? O Luciano é um deles, lá em Pernambuco. Não é barro? Não, é cocô, Cudi. Aquilo ali é cocô. Agora, Brasil, mais uma etapa da obra. Eu vou fazer aqui até 11h40, que é o horário que o Dark vai entrar na live dele. Então eu vou construir o que der até 11h40, tá bom? Vamos ficar aqui trabalhando e conversando merda. Hoje de tarde tem a final do Dominó. Compareçam todos, 4h30. Agora é pra fazer o quê? Espalhar a cama de areia. Então vamos espalhar. Aonde tá? É assim? Oh. Ah, é assim. Puta que pariu, isso aqui. Vocês têm tempo? Agora fodeu. Com essa pazinha. Liga aí pra... Liga pra Bobcat aí pra trazer os trator, porque... Puta que pariu. Dark... Cancela a live, Dark, aí. E agora? Vou aumentar minha diária. Aí eu tenho que despejar esse concreto. Ô, rapaz, desperdício, ó. Ah. Tchau, concretinho. Foi muito bom. Bom dia, Eletrobrega Funk Rock. Muito bom dia. Prejuízo, ó. O concreto tá tão caro. Joguei tudo fora. Tristeza. Vamos lá. Live do Dark cancelada, Mandy diz. Não, não tá cancelado não. Vamos trabalhar. Aqui é, olha, é assim, ó. É assim a vivência, o dia a dia de um pedreiro. Não tem hora pra acabar. Só quando o patrão manda, aí acaba. É, porra. Põe de volta. Vamos. Daqui a pouco é a hora do almoço do pedreiro. Olha, preenchendo rapidinho. Eita. Aí sim, agora sim. Isso aqui é a base, chama de... Quando coloca o concreto, chama de concreto magro. É a base pra receber
né? Depois vem o contrapiso. Aí tem que ter essa base para não ficar diretamente no solo original, né? Telecu ao vivo sobre construção. Depois põe a brita, isso, faz a cama, né? Esse piso, isso aqui não é piso não, é areia, Jota, é só areia. Ainda não tá na fase de piso não, vai demorar. Ainda tô na fundação. Fundação, telasco, a vara. Sassá disse, caro engenheiro, pode me responder uma coisa? Quanto você cobra pra poder construir uma vida inteira comigo? Se eu te pedir em casamento, o valor sobe? Meu amor, minha pedreirinha com suas cantadas, o nosso futuro já está construído. E ele tem que ser com você ao meu lado. Te amo. Maressol! Gostou? Ai, porra! Falta um pedacinho aqui. Tô só desperdiçando. Ai, que desgraça. Os cantos aqui tá... Aqui tem que ser com pá. O canto tem que ser na pá. Mas é uma merda. Desperdicei areia. Oh, merda. O engenheiro mais romântico do Brasil. Eu mesmo. Acabou. Porra, prejuízo. Desperdiçar areia pode. É, na praia tem, né? Só pegar lá. Vamos encher o carrinho de novo. Pior que eu tô gostando, esse jogo é bom. Vocês estão gostando, Brasil? Um jogo pra relaxar, né? Não tô passando nenhuma raiva. Eu gosto assim. R$75 um metro da brita. É, sério, Kevin? Eu tô por fora de preço. Minecraft realista, exatamente. São agora 11 horas mais 29 minutos. Nessa parte é bom usar mais mesmo isso que vai dar apoio para toda a fundação. Ângelo Carvel. Case com um engenheiro, tenha um pedreiro como amante e chaveque o funcionário da casa de materiais, CBB falou. Por que, CBB? Isso aí é também experiência própria? Vocês vêm com as coisas muito bem descritas. Eu acho que isso tudo é experiência, viu? Kevin falou que limpa o rabo com jornal molhado. Essas coisas são muito... muito específicas. Arroto seguido da hora. É a nossa vinheta. É o arroto é uma vinheta de graça. Obrigado, desgraça. Cadê? Valeu, profeta. Um abraço, meu querido. Pagando a hora do pedreiro aí, ó. Tamo junto. Tô desperdiçando areia de novo. Acho que é por isso que eu cago sangue, o Kevin falou. Mas tem que dobrar o... Não pode amassar o jornal não, Kevin. Senão fica ponta. A ponta do jornal amassado machuca o cu. Você tem que dobrar. Viu? Dobra o jornal. Se limpar com ele amassado, arranca a pedra do cu. Viu, meu querido? Aí você dá uma molhadinha. Tá? Aí quando você for passar a folha, você dá uma lambida no dedo. Mas antes de cagar, você lambe o dedo. Não lambe depois, não. É perigoso. Dá uma lambida e passa a página pra não grudar, entendeu? Aí limpa. Como você sabe isso, Maressol? eu tenho como é que eu posso dizer? Eu tenho uma emissora, né? E na emissora tem jornal. Então eu entendo bastante. Vamos. Falta pouco aqui, né?
Eu já tô é com fome já. O cara limpa a bunda com o jornal e fica com as notícias estampadas na bunda. É porque tem jornal que merece mesmo ser passado na bunda, né? Folha de São Paulo, Estadão, o Globo. Obrigado, desgraça. A gente passa tudo no rabo esses negócios. Cadê? Ó, Kevin, tem que ser o jornal inteiro molhado. Pra não furar o jornal. E passa o dedo no rabo. E passar o dedo no rabo cheio de merda. É, isso é perigoso. Tive que testar várias vezes pra isso não acontecer. Mas tem que deixar, Kevin, ele bem drobado, né? Tem que drobar ele bem. Porque ele molhado fica frágil também. Aí pode rasgar e você acaba tendo contato, né? Pode colocar o seu dedo no rabo sujo. Isso é muito ruim. Isso é muito chato de acontecer. É bom dobrar bem. Porque não tem perigo de rasgar, tá? Tá, e hoje vocês estão aprendendo muitas coisas na live. Eu fico muito satisfeito. Debatedores de limpar a busanfa. Ai. Isso porque daqui a pouco é a hora do almoço. Pronto, falta onde? Olha! Falta só o cantinho aqui. A Mandy tá amando esse assunto. Tá gostando, Mandy? Vai, sem desperdícios. Vai dar a continha certinha. Falta só esse pedaço aqui. Cadê? Falta só aqui, ó. Ainda bem que hoje não vou almoçar cedo, a Mandy falou. Aê! Concluímos essa etapa! Epa, não, porra, é isso aqui. Concluímos mais uma etapa. Opa, quase que o pedreiro cai aqui. Tá desmaiando de fome já. O Dark disse que tá pronto. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma arrumada aqui no canteiro de obras. Veja só, a próxima etapa é colocar... Tem que fazer o quê? A malha! A malha de reforço para a fundação. São as ferragens, né? Ó, eu vou ter que colocar as ferragens aqui para depois espalhar o concreto. Concreto bruto, né? Que vai servir aqui para a nossa base, o nosso baldrame. Que é uma fundação rasa para a nossa residência da casa do caralho, que será construída em breve. Nas próximas etapas aí, nos próximos programas, iremos erguer a nossa pica! Epa! O projeto tá ganhando forma. Obrigado, desgraça! Legends disse, no próximo episódio o Maresso vai armar a pica! Epa! Isso aí, meu querido. Estamos na fundação. E tá muito bonito, tô gostando. Tô muito orgulhoso. Saiu do papel a obra. Muito fida. Então o Dark tá pronto aí, vou mandar a população toda pra lá. Eu vou pra lá também, porque eu vou esculhambar, né? Eu gosto de fazer esculhambação. É, então no próximo, é a formação do paredão? No próximo programa, iremos formar o paredão da casa do caralho, finalmente. Jota disse, pô, já? Pois é, meu querido, já tá na minha hora. O Dark tem a hora dele. E hoje às 4h30 tem a final do Dominó! Finalmente nessa porra! Então um abraço a todos, estarei lá no Dark, venham todos chafurdar, tá bom? Este é o programa Pequenos Trambiques, Grandes Maracutaias. Pela primeira vez deu tudo certo na nossa profissão. Então muito obrigado pela audiência. Vou preparar o raid aqui. Já abriu, Dark? Não chegou notificação, não. Por enquanto eu dou uma enrolada aqui. Salvar o jogo, né? Imagine fazer o projeto tudo de novo. Deus me livre. Eu desinstalo essa porra. João P. Saí por 5 minutos e perdi a final da live. Poxa, meu querido. Cadê? Ok, Sassá. Fica à vontade, meu amor. Te amo. Ângelo Carvel, é verdade que a primeira transmissão que o Delay trabalha direito, do começo ao fim? É a primeira que eu faço tudo certinho. Incrível. Abriu? Então muito obrigado a todos. Vamos para o Dark, chama ele de cabeça de lâmpada. Até lá e até de tarde, viu? Final do Dominó.
Tchau, Brasil!